Boa tarde, galera que me segue, galera aí, tamo junto. Galera, vai sair mais um vídeo daqui a um pouco. Um colega meu da Bahia. Lá a galera chama ele de Adriano Treme Trem. Olha o nome do cara. Somzinho dele bacana, hein? Bacana. Adriano Treme Trem. Deve ser daqueles que treme, né? A mala do carro. Vocês vão ver aí. Quem quiser aí, né? Quiser que eu poste aí o som da galera aí, dos inscritos aí, é só entrar em contato comigo aí, beleza, galera? Aqui não tem frescura não, esse canal é nosso, beleza? Show de bola, confere aí. Aqui, galera, eu tenho um HL de 1200.4. Embaixo eu tenho um MD de 3000.1. O MD eu uso só para o grave de 15. O HL de 1200.4 eu uso por médio para a corneta e para a tuita. E tenho um MX, um processador digital PX1 e tenho um voltímetro digital. Aqui eu tenho um grave de 15, um Triton Bass de 1900 watts de potência. Eu tenho um set drive MH 420. Eu tenho uma corneta D 405 e tenho uma tuita JBL. Com esse material aí dá pra fazer uma zoada boa. E aqui eu tenho um estrobo rítmico aqui para dar um efeitozinho por dentro. Aqui, como vocês podem ver, eu tenho um aparelho para Power. Tenho uma mesa de som Expert MX1. Tenho 15 metros de cabo para ligar com a fonte. Tem uma bateria de 100 amperes. Tem uma fonte usina de 60 amperes. Essa bateria aí é conjugada com a do carro para dar mais potência no brinquedo. Esse rabo pro alto, esse rabo pro alto. Que tem nota de 50, pega a nota de 50. Que tem nota de 100, pega a nota de 100. Quero ver que tá voando alto na favela, chegou o momento. Aí, ó, eu tô voando alto. Sigo na minha luta e aqui é eu tô voando alto. Sigo na minha luta e trabalhando dobrada. Todo show ela está me querendo. Sabe que o Mag é o cara do momento. Fumo a da braba pra poder passar o tempo. Se arrebata, vai rolar um back na minha casa. Puxa uma carota, vai, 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 vai. É só socada na tabaca, socada na tabaca.